Oi, gente. Vem aqui mostrar. Oi, gente. Meu nome é Iago. E hoje eu vou mostrar pra vocês. Eu jogando com um amigo Nicolas. Tá? Vai pro Beleléu, Coelho. Coelho, infelizmente, tu vai pro Beleléu. Morre. Né? Piada, né? Isso é uma piada, né, mano? Isso aqui deve ser uma piada. É uma piada. Oxi, como é que tu cresceu tão rápido? Como é que tu fez o cabelo crescer tão rápido? Ah, ele saiu correndo. Respeito os caras que gostam da TBR. Respeito, porque senão eu vou te matar. Vou te matar, com certeza eu vou te matar. Vou te matar. Volta aqui. Vai arrastar. Até as comidas. E eu... Arrasta. Já arrasta pra cima. Ô, Nicolas, já peguei pé de coelho e bastante comida. É que aí vamos pra cá. Lá, deixa que eu quebro a árvore. Pega. Gente, sabe aquelas técnicas? Eu consegui finalmente fazer aquele muro de árvores. Olha só, gente, como é que eu consegui. Eu sou muito bom, cara. Muito bom nisso. Eu tô tentando. Gente, eu nunca vai estar com eu falando com meu irmão porque ele está fazendo barulho. Aqui eu não vou arriscar. Papai tá fuleira. Meu Deus, eu tô doido. Agora, finalmente, eu já vou logo. Oi, servo. Oxi, só correndo sem eu fazer nada, ô covarde. Mas o que tá acontecendo? O exorcismo? Pam, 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 pam. Pam, pam, pam. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Eu tenho um saco velho pra pegar. Eu vou lá pegar. Não, tu não vai atacar meu amigo. Ai, bicho no... Ai.
Vai, te arrasta pra cima. Aff, não foi do jeito que eu queria. É mesmo assim. Vou procurar por outros quartos. Lugar pra chão. Ó. Pam, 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 pam. Que barulho. Pam, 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 pam. Abre logo. Vai abrir logo. Ai, tem que... Vai, mano. Peguei. Pam, pam. É pra lá que eu vou. Ai. Me doí. Vixe, mano. Tem um baú pra cá. É aquele. Aquele baú é aquele. Aquele baú mesmo. Não, vou pegar uma pele. Nico Henshin da Silva de 40 anos. Nico Henshin da Silva de 40 anos. Me ajuda. Ai, o bicho vai me matar. Eu não virei churrasco. Que coisa boa. E agora? Ferrou. Como é que eu vou passar? Ué? Mas é por aqui mesmo. Por aqui mesmo. Mas não. Eu quero. Então eu vou. Oh. Os caras estão na maldade, mano. O cara pegou logo o negócio que eu queria. Caramba. Ai, não. Não, morri. Nicolau. Pelo menos já tem uma bandagem do meu lado. Nossa, lá na fogueira, mano. O Nicolas tá vindo. O Nicolas tá vindo mesmo? Ele tá vindo. Já pega a bandagem. Já passa o dedo em mim. Ô, Nicolas, passa o dedo. Me revive com a bandagem, moleque. Me revive. Me revive. Eba! Obrigado, mano. Pelo menos nós temos madeira.
Matei. Eu quis tanto madeira assim. Só. Olha só o que uma só tá dando. É doce. Mano, que esquisito. Vamos ver quanto. Tá bom, gente? Eu vou encerrando mais ou menos por aqui. Eu acho que... Ó, gente. Eu vou jogar isso aqui. Eu vou ter que fazer uma coisa. Não queria, mas eu vou ter que fazer. Que é editar o vídeo e cortar ele. Meu Deus, o que é isso, lobo? Oxi, que lobo lá ele? Lobo do nada. Lobo. Tem um amigão. Tô apaixonado por você. Tô apaixonado por você. E o Nicolas sumiu. Enquanto isso, eu vou pegar madeira. Eu sou um abacaxi. Sua amiga, você tem que me engolir. Eu sou um abacaxi. Eu sou um abacaxi. Sua amiga, você tem que me engolir. Eu sou um abacaxi. Eu sou um abacaxi. Morre. Aqui, pega essas duas coisas. Come e come. Oxi! Nossa. Come e come. Berinjela. Pronto. Ai, eu mesmo... Oxi, servo, não, volta aqui, servo. Ah, não, estou de novo, não, não. De novo não, cara, de novo não. Ah, não, eu vou ter que ir lá. Eu vou ter que derrotar esses caras aí. Não, é porque tá chovendo 4 milhões. Ai, dá sim. Até que bastante. Dá bastante dano. Ai, morre. Deixa eu ter cabeça. Dentro de serrilha. Do monstro chamado Labo. Oxi, que posição lá ele, hein? Que posição é essa?
Proteção. Ah, não. Ah, não. Ah, não. Ei! Pelo menos vamos jogar junto. Gente, eu já tô aqui. Outro colorido, peixe com cabelo. Ai. Não, não, não. Então, gente, esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve e